horário. Pô, velho, não foi Já não. tem o quê? Irmão, a caixinha, velho. E você, tá cansado de depender do som dos outros pra poder curtir o seu fim de semana? A LS acaba de lançar o Verão de Ofertas. A gente vai ter promoção em alto-falantes, drivers, tweets e tudo mais. Tudo isso pra você montar o seu projeto e acabar com essa dor de cabeça. Então, chama na bota e vem pra LS. A saudade dela bate e o porta-mala bate. Eu sou provindo a moda que tá tocando.